Cansei. Não, não, tá começando agora. Essa é uma música inédita, essa é a parceria minha com Vânia Medeiros, Luciana Lira e Caçapa. Eu gravei tem, sei lá, uns 8 anos, 7 anos. E aí, não lancei, resolvi que vou lançar agora. E resolvi que vou lançar hoje aqui, assim. Thank you.
Muito obrigada.